bem, já ganhei mais uns blood points para gastar. Minha querida Romero está quase no final. Estou quase a bater os 50. Por isso, ainda vou fazer. Nope. Agora sim, e mesmo a tempo de fazer a last, olha, gastar isto também, que é a última. Ainda tenho que sabotar 3 uks, mano. Não vou conseguir. E ah, eu quero passar para prestígio, meu. É o que eu estava a explicar. Eu vou chegar aqui aos... Portanto, eu tenho os survivors, né? Eu estou a ir, pelo menos prestígio 1 com todos os survivors. Quando não tiver nenhum survivor, depois, pá, fico um à sorte quando quero jogar. Um à minha escolha, estás a ver? Depois tenho que ver o que é que vou escolher, né? Com calma. Mas também vou começar depois a jogar um bocadinho com killer. Se eu fizer, tipo, uma vez killer, uma vez survivor, estás a ver? Ganhas fatiotas e adornos, aquilo que ela tem aqui no pendurado, estás a ver? Coisas assim, oh, são skins tipo League of Legends. E é uma justificação para tu correres também as personagens, pronto. Assim não jogas só com as mesmas personagens. É, paraste no tempo, ó, Samuel. És um triste. Ora, Bronze 3. Esse loco não joguei isto. É uma vergonha, pá. É uma vergonha. Bem, ora lá. Ora bem, temos aqui um gajo que deve ser da Epic Games ou da PlayStation a jogar com a gente. Ou da Xbox, ou do Rekt Aparta, porque eu sei que agora... Tudo tem Dead by Daylight. É COD, é um jogo antigo. Quer sejam os mais recentes, é um jogo que tem um conjunto de jogos. Portanto, é antigo o jogo. Mas foram feitos sempre mais jogos. Portanto, Prestige não é só no COD, há noutros jogos também. Vamos lá em equipa, vamos lá morrer.
Whatever. Não é importante. Fosse importante isso, eu ia reclamar, fazia um abaixo-assinado para reclamar. Vamos lá, fugir um bocadinho de killer, vamos lá. Ora, disturb the ward, eu quero ir ao centro. Oi. Quero ouvir é o coração. Eu sei daqui. Acertou-me, estava a parede a parede. Merda, joguei mal. Joguei mal. Joguei mal. Por acaso, joguei mal. Não devia ter ido tentar ajudar o gajo do gancho. Oh!
corpo. Eu tirei uma pessoa do gancho. Só que não posso. Vou-me esconder. Eu não consigo sabotar, é verdade. É assim. Vamos esquecer. Oh.
vamos tentar ajudá-los. Se morrer, morri. Pensava que era o boss, meu. O killer. Ah, que caraca, meu. Que moca. Vamos lá. Deixa eu ver qual é o próximo. Vai ser o Ashley, o próximo. Yeah. Que bom. Vamos lá ver o próximo killer. Bam, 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 bam. Exatamente. Quem da vestimenta? São cowboy.
chase I have snake is following. Okay. Thank you for the follow, Alicia. Oh, you're the fang. Well, I'm not a professional playing this, but I have lots of fun playing it. But it was my first game, so so this is the second one. Let's see. What should we do? Hey. Okay. So, first of all, let's open this. Maybe it will be helpful for someone in the future. Oh, fuck. Come on. Ah. Nice. Okay. Unlucky. Porra. É mesmo azar. Logo agora comecei. Caraca. O gajo tinha que vir ali. Tá complicado, meu. Oh, fuck. Era, o gajo prendeu-me. Fogo, meu. O gajo prendeu-me, meu. Desta já não me safo. Tentei, pá, tentei. O gajo está acampado. Ah, claro que não. Oh. Eu é na boa. Oh, olha o gajo ali. Tá mesmo acampado o gajo.
Next. Puxão. Oscar, queres vir fazer uma partida? Aproveitar agora. Antes de dormir. Dormir aqui para um canal. Ah, ok. Ah, se tivesses vinhas. Olha ver, agora confirma rápido. Nossa, pois eu esqueço-me sempre que isto são as shared perks que eu tenho que desativar. Eu esqueço-me sempre deste pormenor. Pois eu vou ter que pegar nas personagens, tipo vir aqui. Olha que engraçado, não está aqui. Ah, ok, estás a ver? Isto está desbloqueado para este. Também está desbloqueado para este. Está desbloqueado. Ok. Aqui está. É interessante. Ainda bem que eu fui ver agora aqui. Sim, espero que estão partilhados. Olha, tens o jogo. Tens o jogo atualizado? Eu estou só a confirmar, mas tu tens que partilhar quando está na árvore, percebes? Senão não fica partilhado e eu esqueci-me desse pormenor. Isso é que eu estou a confirmar. Ok, estás a ver? Estão partilhadas, não estão é no máximo. Mas estão partilhadas, estás a ver? Ou seja, por exemplo, eu pego neste gajo e tento ir buscar estas porcas. Ok, eu vou fazer um joguinho então. Interessante isto. Gostei de ver isto. Caso interessante. É super interessante.
Hero. Olha aqui o Jake, altamente, todo futurista. Altamente. Yeah, tá mesmo fixe isto, me paga. Tá mesmo porreiro. Ao próximo. É o Doc, meu. Thank you.
Onde? Pegar um bocadinho, agora vou tentar tirá-lo aquilo. Este doutor é tão chato, meu. Joe Ogemerk's 7236 is following. Wait. Sorry, thank you for the follow. Really sorry for the follow. Obrigado pelo follow, João. É que este jogo... Este gajo é tão chato, doctor meu.
tentar fazer o gerador. Ele vai levá-lo para a cave, não vai? Fogo, que merda. Oh, sério, meu? Agora vou acabar de fazer isto, caralho. Agora deixem-me puxar daqui. Este doctor é tão chato, pá, tão chato. Bom, pá, mas às vezes tem que ser assim. Temos que jogar um bocado mais, como é que se diz, defensivo. Por exemplo, ao início, eu nunca vou para um gerador logo, sabe, João? Tento não ir, né? Na outra vez fui apanhado, não estava no gerador, mas o gajo veio ter comigo, vê lá. Casado, caraças. Oh, mas pronto, é na boa. Yay! Aí está. Concluí. Concluí. Okay. I know, man. I know.
Bosca, tu queres vir jogar? Só para eu saber se, se espero por ti. Ok. Ok, fixe. Então, vou entrar aí num canal. Se tu quiseres falar comigo. E eu puxo-te. Eu estou aqui a selecionar as minhas perks. Ainda não quero isto. Se eu não sei bem o que é que eu ia usar. Eu não quero usar isto. Queres ir ao Discord? Bem, bora lá. É esse, Vasco, é esse, meu. Assim já posso te ouvir, pá. Já te puxei para o canal. Não estás a falar. Alô? Ah, agora estou a ouvir. Posso ouvir. Anda a fugir de uns killers, anda. Bora. Eu não jogo isto há tanto tempo. É normal. Eu comecei a jogar na... Foi aqui, no domingo à noite. Fogo, meu, na Bissa. Vai lá, Sul. É pá, fogo. Tão fixe. Mas gostei. Só espero que venha um daqueles killers que eu te disse. Para tu te borrares. Que não seja acampado. E que não seja acampado mesmo. O caso é super divertido. Pronto. Vamos lá, vamos lá. Tanto. Então, e tem sido rápido? Tem sido rápido. Tem sido rápido, por acaso. Não tenho esperado muito. Já está a entrar. Vamos lá.
contra a Micaela. Eu, se calhar, estou a um nível muito baixo. Ao teu. Ainda bem que assim. Temos aqueles mais fraquinhos. Não, eu estou em bronze. Estou em bronze 3. Ok. Tu estás em qual? Agora. Eu estou no mais baixo de todos. Acho 4. Acho 4, exatamente. Ah, fixe, ok. Está bem. Sim, é bom para começar. Porque isto tu faz reset e vais reduzindo, vai-te reduzindo o rank. Não ir jogando. Sim, sim, sim. Vamos, Micaela. Micaela, Micaela. Não sei o que é que trouxe, acho que não trouxe um medkit. Eu tenho a habilidade de pôr aquele totem para curar. Sabia. Eu ainda não conheço todas as. Portanto, good luck. O primeiro gameplay do ano. Sim. Vamos ver se é uma vitória. Ui, este mapa não gosto de nada. Resentido. Este mapa é muito chato. Pois é, não. Eu acho que ele deu uma corda. Podes esconder-te. Podes esconder-te. Podes esconder-te nos bonecos de neve. Ela está atrás de mim. Ah, sim, sim. Já anda atrás de mim. Qual é o killer já agora? Não te sei dizer. Espera aí. Epá, eu não o conheço. Não faço ideia. Mas está vestido com fato do wrestling. Não sei quem é. Tentar dar a volta para te tirar. Estou cá em cima. Ah, já estão aqui, já estão. Já está aqui um. Já me vai salvar. Já estão meio aqui a um gerador aqui. Sério, estava aqui uma armadilha, estava a olhar só para cima. Oh, sério, meu, que mal. Temos de estar aí atentos ao chão. Que mal, meu. Ele pôs outra vez a armadilha no cimo das escadas. Ok. Joguei mal. Admito.
ver se eu vejo armadilha. Eu ouço o coração. Mas ele está aí perto de ti, tá? Eu vou tentar ir aí. Cuidado com as armadilhas no chão. Ei, o gajo vem sempre atrás de mim, vai atrás dos outros. Queres-me curar já? Cuidado, cuidado, cuidado! Ixi, não, não. Queres não me larga? Fizemos um gerador sequer, não? Porra! Epá, este aqui do meio está quase feito, só. Não sei quem é. Já fui. Agora tens um timing. Nas escalas. Nas escalas. Nas escalas no check. Sim, sim, sim. Ele está aí? Está aqui no meio. Está aqui, está. Tentar tirar-te. Agora não estou a ver, não sei se ele está aqui perto ou não. Quer já me salvar? Faz nada, está aqui parado ao meu lado. Isso é difícil. Está a aprender a jogar. É, já estou curado, mas eu não posso ir ao com a terceira vez, não. Pois não, tens de ter com muita cuidado agora. Tem calma. Ai, merda. Ele está lá. Agora temos mesmo que olhar para o chão, mano. Ok. Estou aqui em cima também, está quase um feito. Que mal. Que mal. Já fui. Ali em cima. Ei,
Bem, meu. Sortudo. Sorte. É pá, que sorte. Foi divertido. O peço. Não foi, não calhou muito bem. Bem não. Tínhamos um jogador que não fazia geradores. Oh, não acredito. Que azar. Logo, meu. Estava mesmo distraído. Bem. Não correu bem. Bem, next. Há muito tempo que não jogava contra um trapper. Ready. Mesmo preparado. Agora, próximo vamos ganhar isto. Tem que ser. Tem de correr melhor agora. Mas onde é que diz o nível da personagem? Está diferente. Nível da personagem. É assim, tu tens de ir à Blood Web para ver. Ah, tens de ir à Blood. Ok, ok, tens de ir à Blood Web. E depois ali em cima. Tens o rank, que é, já sabes, e o nível total de jogo. Uhum. Tipo, estou a nível 98. Pois, porque agora quando eu subo aqui ao menu das personagens aparece o Prestige Level, mas não aparece o nível. Pois é. Tu estás 2, mas 2 que é? Que eu vejo-te como 2, mas não sei o que é que quer dizer. Pois, não sei. Não aparece nada aí a dizer 2, tipo, o rank que tu tens qual é? O rank é, eu acho 4. Acho 4. Mas depois cada personagem, eu tenho aqui um 2, sim, em cada uma, mas eu acho que é porque eu nunca então subi. Ah, isso é Prestige. Não, não. É Prestige 2. Mas eu nunca subi mais que 50, nível 50 em cada um. Mas eles depois deram mais uns prestígios. Por exemplo, eu tenho aqui muitos em prestígio 3. Ah, só se deram, pois. Eu sei, eu estava aqui a confirmar se tinha as minhas personagens todas a nível 50. E se calhar tenho aqui quase 1 milhão de blood points. Tenho que gastar isto. Tens. Estava aqui a ver qual é que era a personagem que eu queria. Vou jogar com a Claudette agora. Só com a
começar com este, por isso não tenho itens vivos. Eu estou a dar assim um giro para passar por eles todos. Sim, sim, para conhecer. Mas esse personagem vem da origem do jogo ou é comprado? Este acho que é comprado. Este já é comprado, pois eu tenho ideia que sim. Não tenho esse. É daquele filme Mortos Vivos, que tem três filmes, antiguinho. É assim muito dizer. É do Ash. É o Ash, é. É o Ash, não é? É tão fixe. É um terror cómico. Pois é, mesmo cómico. Caraca. Vamos lá. Espero que seja um mapa melhor. Isto é melhor, sim. Quando avisa o killer, avisa. Ok, ok. Ia fazer um jardim com o velhote. O velhote é o Bill, Left 4 Dead. É o Bill, yeah. Olha, é. Já vi. Já vi qualquer coisa, mas não tenho a certeza quem é. Oi, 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 é o. Ah, como é que é este? É o Michael, não. Ui. E fui eu o primeiro a ir. Não, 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 não é Michael Myers. E pá, não estou a lembrar do nome. É o gajo dos espetos, dos picos. Não, não, não. É o gajo da faca. O gajo que anda com uma faca. Mas o Myers anda com uma faca. A canola. Ah, é o do Scary Movie. Ah, é. O Scream. Ah, é. O Scream anda baixado e tu não sabes que ele está a olhar para ti, depois sobe nível. Exato, exato. É isso. Tens que andar atento. É difícil.
guarda. Estava a olhar para trás, fiz mesmo uma grande asneira. Eu vou tentar ir, hein? Calma. Calma que ele está por aqui. Ao menos não conseguiu subir nível, fogo. Tenho que fugir para o lado que tu vieste, porque ele foi para o lado contrário. Estou-me a curar. Já me apanhou. Estava quase a dar-lhe a volta. Mas vou agora tentar salvar-te, cara. Ah, já está a porta aberta, acho que é pago. Eu estou por perto. Ok, ok. Ei! Ei, mandou uma catrafada ao chão. O gajo. Ei! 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 Boa sorte. Já foste? Não fui, mas é. Vai ser difícil escapar. Ele vai entrar na vossa direção. Este é um totem algures. Vou ter que sair, meu. Estou aleijado. Vai. Consegue sair, vai. Ei. Eu e o velhote saímos. Deixa-me ver-te a ti. Ei, pá, não acredito. Vais ter que correr para a saída, mas está mesmo atrás de ti. Olha que ele dá-te uma catanada e. Foi impossível, não dava, meu. Mas pá, o gajo era só com uma facada e ia logo abaixo. Que filha da mãe, que gajo. Isto não é fácil, não é fácil. Este killer é chato porque ele anda abaixado. Sim. Tu não consegues. Opa, não consegues pisgar. Percebes? Tá bom. Sim. Era muito bem. Faz mais um jogo? Faço. Faz um joguinho para a lista.
E a seguir também desligo. Que amanhã é dia de ir ao escritório. Pois. É, tem que ser. Vamos desempatar isto. Sim. Ou melhor, não é desempatar, que nós perdemos dois. Não foi? Dos que eu joguei, não. Perdemos um. Conseguimos este. Tens razão. Espera, maldita. Eu não tentava esperar muito. Sim, foi rápido. Ei, que estilo. Que estilo. Está mesmo altamente. Olha o outro de presente. Também, também. Estão os dois fortíssimos. Altamente, meu. Está espetacular. Oh. Não gostou. Não lhe agradou. Muito bom. Ei, o que é aquilo? 75? Ah, meu, nível 75 de prestígio. Acho eu. É lá. Agora tu podes subir muito. Pois. Last game. Vai ver como é que corre. Hoje ainda não apanhei o creepy. Era mesmo bom que aparecesse, mas pronto. Como é algo que é comprado e pois. Pode não ser muito comum. Mas é o novo. Não é o novo mesmo. Mas acho que é o anterior a esse. Porque o novo normalmente é quando há um novo. O pessoal está sempre a jogar com ele. Normalmente. Mas como isto tem ranks, nós podemos não estar a encontrar malta dos ranks. Mais pois, antes. É verdade. Sim, sim. Muito bem. Eu não gosto nada deste mapa, não. Sim, este mapa é demasiado aberto.
Jesus, onde eu estou? Eu não sei onde é que anda o killer, meu. Ainda não ouvi. Alt, vou ouvi-lo. Ok, já ouvi. Acho que é o Hellraiser. Não. Outra personagem qualquer. Oh, é o mesmo. É o mesmo? É o da faca. Caras. É só geradores que se faz nesta casa, meu. Pois é. Já só falta um. Mas ele não está atrás de mim, não sei. Eu também não sei onde é que ele está. Eu estou a fazer um outro gerador. Não ligo os personagens. Ah, ele está ali, estou vendo. Ele está atrás de alguém. Acho que ele está... caçou alguém. Virá-los todos. Porra, não vou ter que começar a tirar gajos dali, ele deve. Não, estamos lixados. Ok, eu estou a vê-lo. Vou tentar ir ao pé daquele que está pendurado. Pois é. Aquele está do lado esquerdo do que está dentro. Já, eu pendurado. Sei. Thank you.
Oi, já me viu, já me viu, já me viu. Ei. O gajo ficou sem mim, deu-me só com uma, depois no chão. Estamos lixados. Parecia que ia ser fácil, afinal. Oh, aqueles gajos estão sempre a matar-se, mano. Estavas a conseguir fazer o gerador? Não, está lá um... Está lá o gerador, está lá mesmo à beira. Ah, ok, ok. Acho que não há mais nenhum gerador. Olha, está ali um, acho. Oh, meu. Ai, ai, ai. Já estava ouvindo. Alguém está dentro do boneco de neve. Sou eu. Bom, eu vou ver se encontro o gerador. Estamos a fazer um gerador também. Ok. Shit, não tá acredito. Está nesta porta. É. Vamos abrir a outra porta. Pronto, eu já fui. Podem ir. Já foste? Já. Se eu me pendurar. Ok, largou-me. Não sei porquê, mas largou-me. Eu estou a curar uma pessoa. Então a curar. Pá, que difícil. Vamos lá fazer Spectator Last Game também. Ah,
ele fez propósito para libertá-los. É. Ah, não sei, depois. Ia ter tocado só no Imataro. Ah. Yeah. Epa, carreguei no claim, nem fiz guia, mano. Pronto, foi fixe. Divinerous underscore is following. I think, eu acho que é um dos que... Yeah, GG, sorry. I pressed on the claim button before type GG. Thank you for the points. Ora bem.